Bom, vamos lá agora para Campo Grande, porque é o que tudo indica, a gente vai conseguir conversar com a Ingrid Rocha justamente para falar dessa situação, desse grupo que está preso, né, na Ucrânia, diante desse cenário. Lei marcial praticamente já foi decretada, então o país está em guerra, o espaço aéreo está bloqueado, fronteira fechada, e esse grupo de brasileiros, com o sul-mato-grossense incluso nesse grupo, está preso lá. Ingrid, o que tem de informação até o momento em relação a essa situação? Bom dia, Ruth. Bom dia também para toda a sua audiência. Deu pau lá? Deu problema na internet? Agora há pouco. Até para a gente não perder o fio da meada, né? Para a gente entender exatamente como está essa situação, o que está sendo feito para conseguir resgatar esses brasileiros e, como eu disse aqui já anteriormente, um sul-mato-grossense está inserido nesse grupo, né? Isso, Rude. O sul-mato-grossense é o Smile, ele é de Viema, aqui em Mato Grosso do Sul. Ele está nesse grupo de jogadores que estão neste momento em um hotel junto com familiares. Agora pela manhã eles publicaram um vídeo nas redes sociais fazendo um apelo ao governo brasileiro pedindo ajuda neste momento. Nós já tentamos entrar em contato com o jogador, até o momento não obtivemos resposta, mas já falamos com a assessoria. A assessoria, nesse vídeo que foi divulgado, a gente não consegue ver o jogador, porque segundo a assessoria, ele é reservado, ele não gosta realmente de exposição, e provavelmente é a pessoa que estava filmando o vídeo no momento, mas ele está sim com esses jogadores no hotel na Ucrânia. O que eles pedem neste momento é ajuda do governo brasileiro para conseguir sair da Ucrânia. Até o começo da manhã, eles não estavam podendo se pronunciar, segundo a assessoria, o clube não estava permitindo que eles se pronunciassem. Mas agora há pouco, um desses jogadores, o Pedrinho, ex-Corinthians, que atua atualmente no Shakhtar, ele falou com um canal de TV, um canal no YouTube, sobre essa situação. Ele disse que alguns amigos deles ouviram explosões perto de onde moram. Eles primeiro ficaram esperando uma posição do clube, o que o clube ia fazer. Como eles não tiveram isso, decidiram então se reunir em um hotel com os familiares. Eles estão bem preocupados no momento, segundo eles, estão todos bem, mas eles esperam que o governo federal faça alguma coisa. Eles já conseguiram falar com pessoas próximas a autoridades aqui no Brasil, mas não tem uma posição concreta do governo federal. E também o Pedrinho disse durante a entrevista que acredita que outros brasileiros também estão nesta mesma situação, tentando fazer contato com o governo federal, uma ajuda para conseguir sair da Ucrânia nesse momento. Bom, a gente tem acompanhado pelas imagens, as poucas imagens que estão chegando aí, que estão sendo postadas através das redes sociais, através de correspondentes também, alguns correspondentes, colegas jornalistas que estão lá na Ucrânia, que a situação está bastante delicada, são vários caças, aviões, bombardeios por helicópteros, inclusive vários tanques saindo do território russo e entrando já no território ucraniano, ou seja, já até tem uma base do número de soldados que a Rússia desprendeu aí, pelo menos 900 mil soldados em direção à Ucrânia. A Ucrânia hoje tem aproximadamente pouco mais de 200 mil. Então, a diferença é gritante, logicamente, que a situação tende a ficar ainda mais caótica. Até o momento também o Itamaraty, enfim, o governo brasileiro não se manifestou em relação à situação desses brasileiros, né, Ingrid? Isso, Rudi. Como eles tentaram entrar em contato com o governo, mas não tem uma posição concreta sobre o que será feito, como se o governo realmente vai tentar tirar esses jogadores da Ucrânia nesse momento. Durante a entrevista, até o apresentador questionou o Pedrinho por que antes eles não tentaram sair antes da Ucrânia, quando começou as ameaças da Rússia, mas ele disse que eles não imaginavam realmente que ia ter esse ataque, não esperavam que isso realmente fosse acontecer, então por isso eles continuaram lá jogando, trabalhando, e agora então foram pegos de surpresa com esse ataque, né? Essa informação. Ontem à noite, alguns amigos deles já começaram a ouvir as explosões, e aí, como o clube não deu uma posição, eles decidiram se reunir em um hotel com os familiares. No vídeo postado nas redes sociais, a gente vê crianças também ali, os filhos desses jogadores, eles mostram uma grande preocupação, dizem que estão bem sim, mas que esperam uma resposta rápida do governo federal, Rudi.